verdad. Esa yo para ya está el brillo. Arriba. Oi, tudo bem, Brasil? A base aqui novamente com outro vídeo. E hoje é domingo, como todos os domingos eu dizer que eu vou voltar com novos vídeos para vocês. Então, meu pai aqui em Bangalore. Vim para tomar criança para pais. E só para isso ela vem aqui. E também ela compra muitas blusas para mim de... Se você sabe, Hajj, Karbala, então é lugar para muçulmanos. Eles vêm para oração lá. Todos os muçulmanos, eu acho que é lá para oração. Então, ela compra muitas blusas para mim. É isso. Muitas. E nós temos louca com nós aqui comigo quando eu estou fazendo vídeo. Ela sentando, comendo como louca, panda. Nada entendendo. Só vendo. Ver esse logo. Ver esse logo. Ver. Ela sentando em frente de mim, comendo isso. Como eu vou fazer vídeos? Dizer-me. Então hoje nós tenho para tomar a rua meu gato, nosso gato, na minha rua, para mas agora eu estou muito com preguiça e eu não vou. Vamos depois, vou ver. Então deixa eu ver. Então ver. Ela é rua. L, desculpe. Então, para hoje só é isso. Vou mostrar meu tudo casa em outro domingo. Hoje eu não mostrei porque não tinha bom tempo para mostrar, porque muito ok, voz muito blura que você fala, eu não entendendo, mas sim, outro domingo eu vou mostrar tudo casa, tudo coisas de meu casa, como é, como não é, tudo. E de levantamente eu vou mostrar, começar para mostrar mais coisas, sair coisas, ruas, cidade, tudo. Então vou voltar outro próximo domingo. Para agora, só isso. Tchau.